Que bom que estamos aqui. Entrelaçados pelo mesmo propósito. Somos muitos e deixamos nosso legado para futuras gerações. Fazemos a diferença e acreditamos que podemos ser cada vez maiores. Somos protagonistas da nossa história. Somos conexão, tecnologia, integração, colaboração. Somos fortes e expansivos porque estamos juntos. Unimos nossas mãos e criamos elos. Fazemos parte desta corrente. Juntos somos mais fortes. Somos o Summit Iguaçu Vale Latino América.